Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. Várias lojas estenderam as promoções da Black Friday e hoje muita gente aproveitou os 70% de desconto no centro de Manaus. Dentro da loja era quase impossível andar. A fila para pagamento nem se fala, estava enorme. Tudo isso para aproveitar as promoções com descontos de 20 até 70%. Economizou quanto? R$100. Mas por aqui o pessoal é esperto. Antes de comprar é preciso pesquisar. Eu primeiro verifico os preços, né, para ver o que está mais em conta. Pesquiso, né, vou pesquisando aí. Encontrei agora e aproveitar. Tem que pesquisar primeiro, né, como aqui o Black Friday está na moda. Nesta loja de calçados, as promoções vão até amanhã. E com todo esse movimento, as vendas já aumentaram. A nossa proximidade de crescer de 10 até 30% de desconto, né? Essa promoção ela veio para diminuir o nosso estoque, que estava um pouco parado, né? E aí a gente está dando esse desconto para os nossos clientes, para esvaziar um pouco o estoque, para a gente pegar produtos novos, para a gente arrebentar aí o Natal e o Ano Novo. Se Deus quiser, vai ser um Natal bem próspero aí. E o que deve ajudar o comércio durante essas promoções é a segunda parcela do 13º dos aposentados e pensionistas, que foi paga nessa sexta-feira. E desse dinheiro deve ser injetado mais de R$28 milhões na economia do município. A Black Friday vai continuar até a próxima semana. Um delegado da Polícia Civil foi preso, acusado de matar um advogado em uma casa de shows na zona oeste da capital. Outras três pessoas ficaram feridas, entre elas a esposa da vítima. Esse vídeo feito por um dos clientes da casa de show mostra o desespero depois do tiroteio. Uma confusão entre o delegado da Polícia Civil do Amazonas, Gustavo Sotero, e o advogado Wilson de Lima Justo Filho terminou em tragédia. Parece que por um motivo absolutamente fútil, o que inclusive possibilita a configuração de um homicídio qualificado, justamente pelo fato de se tratar de um desentendimento ali de bar, que levou a uma reação absolutamente desproporcional de um agente de Estado com uma arma da Polícia Civil, com 4 balas pagas pelo contribuinte do Estado do Amazonas, que mataram, que tiraram a vida de um pai de família, de um advogado com 2 filhas pequenas e que deixa uma viúva que também foi atingida, a esposa do advogado. Nas imagens, o delegado Gustavo Sotero aparece segurando um copo de bebida. Na sequência, ele é surpreendido com um soco no rosto. O policial puxa uma arma e dispara contra o advogado. O vídeo mostra ainda a mulher do advogado, Fabíola Rodrigues Pinto, indo em direção a Gustavo para tentar impedir a ação. A mulher também foi atingida e mais 2 homens foram baleados, Maurício Carvalho e Yuri Paiva. Esse caso não representa o que nós representamos para a sociedade. Estamos todos indignados com o que aconteceu e será feita a apuração exemplar na forma da lei. Ele já foi autuado em flagrante e vai ficar à disposição da justiça. O advogado Wilson Justo foi atingido com 4 tiros e morreu antes de chegar ao hospital. Os 3 feridos foram atendidos no pronto-socorro 28 de agosto e liberados. Em nota, a Casa Noturna lamentou o ocorrido e disse que o delegado passou pelo sistema de revista, mas foi liberado porque tinha porte de arma. A versão que ele coloca, assim, a versão que se colocou ali, que o delegado parece que teria mexido com a esposa do advogado. E o advogado teria de tirar satisfações com o delegado, quando o delegado puxou uma arma e deu inicialmente dois tiros. Peritos da Polícia Civil estiveram na manhã deste sábado no Porão do Alemão, mas o local do crime estava sendo lavado por funcionários da casa de show. O delegado, Gustavo Sotero, foi preso em flagrante e vai responder pelos crimes de homicídio e lesão corporal. Hoje mesmo, a Corregedoria de Segurança Pública do Amazonas se posicionou e disse que a autoridade policial pode até ser demitida do cargo. Nessa situação, eu já determinei a instauração do PAD, que é um procedimento administrativo disciplinar, é algo mais sério, que pode culminar, inclusive, na demissão. Não é exoneração, tá, gente? É demissão a bem do serviço público. No depoimento do delegado que a reportagem teve acesso, ele alegou legítima defesa, depois de ter sido agredido pelo advogado. Mas essa não foi a primeira vez que o policial se envolveu em confusão. Em 2014, ele foi flagrado dirigindo embriagado e resistiu à prisão.
A polícia prendeu no porto de Parintins um homem e apreendeu um adolescente de 17 anos. Com os dois foram encontrados 2 quilos de drogas. A ação policial no porto de Parintins, às 6 horas da manhã de hoje, foi comandada por homens do Serviço de Inteligência da Polícia Militar. O Serviço de Inteligência da Polícia Militar de Manaus informou que, dentro de um camarote de uma embarcação que deixou o porto da capital na manhã de ontem, havia uma certa quantidade de drogas para ser entregue aqui em Parintins. Foi preso Henrique Silva da Silva, 22 anos, e apreendido um adolescente de 17 anos. Henrique trabalhava na embarcação que faz linha para Manaus, onde foi apreendida a droga, e já há algum tempo vinha sendo monitorado pelo Serviço de Inteligência da PM. Segundo a Polícia Militar, era ele quem trazia a droga de Manaus para uma determinada boca de fumo em Parintins. Obtivemos as informações através da equipe de inteligência do 11º BPM, que estaria chegando no porto de Parintins 2 indivíduos portando uma certa quantidade de entorpecente. Deslocamos até o local, aguardamos a chegada da embarcação e obtivemos êxito apreendendo essa certa quantidade de entorpecente dentro do camarote com o maior. Henrique será ouvido na próxima segunda-feira pelo delegado Edilson Cunha e deverá ser encaminhado para o presídio local. O menor apreendido ficará numa ala da carceragem da delegacia local, à disposição da justiça. O valor da droga apreendida, segundo a PM, é de R$ 25 mil reais. Na noite de sexta-feira, um motociclista morreu em um acidente de trânsito na BR-174. Os detalhes do caso com o repórter Juscelio Paiva. O acidente foi ontem à noite no quilômetro 11 da BR-174, que liga Manaus ao município de Presidente Figueiredo, na região metropolitana de Manaus. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, o motociclista Paulo Vitor Ferreira Pimentel, que tinha 31 anos, morreu depois de colidir a motocicleta que ele estava com uma picape modelo Amarok. Segundo a PRF, a picape vinha do município de Presidente Figueiredo quando colidiu com a moto de Paulo Vitor. Ainda não foi explicado aí as circunstâncias desse acidente. Já o motorista que conduzia a picape, ele foi preso e identificado como Francisco Paulo Pereira. O homem foi levado para o 19º Distrito Integrado de Polícia para prestar depoimento sobre o caso. Eu volto com você ao estúdio. E o Novembro Azul alerta para o cuidado com a saúde dos homens. Além do câncer de próstata, outras doenças têm preocupado. Estamos em novembro, mês da proclamação da República, consciência negra e da importância dos cuidados com a saúde dos homens, e que há alguns anos ganhou a cor azul como símbolo em todo o mundo. Criada na Austrália, a campanha chama atenção para a saúde masculina, principalmente para o exame de prevenção do câncer de próstata. A doença é o segundo tipo de câncer que mais mata os homens no Brasil e atinge os brasileiros acima dos 40 anos. O câncer de próstata é um tumor que é originário numa glândula que só o homem tem. Essa glândula fica entre a bexiga e o intestino. É onde é produzido o sêmen do homem. O tratamento é feito de forma sistêmica: quimioterapia, cirurgia e radioterapia. Mas nem todos os pacientes com câncer de próstata precisam se tratar. Vai depender muito do estágio da doença. Por isso, o exame preventivo é tão importante. O problema é que muitos homens deixam de fazer por preconceito. A gente vive ainda numa sociedade muito machista. Está mudando, sim, comparativamente à década de 80, à década de 90, está bem melhor. Mas ainda a gente tem muito preconceito. Seu Firmino descobriu o câncer de próstata há 3 anos. Ele teve uma complicação que fez com que a doença se espalhasse por outras partes do corpo, atingindo os ossos. Estado com o Dr. Eugênio, que é urologista, e no procedimento cirúrgico ele pediu uma biópsia. E quando recebi o resultado, eu fiquei espantado, como normalmente todos nós ficamos com a doença do século, que é câncer, e fiquei meio deprimido. Hoje ele ainda vive com a doença, mas de forma bem mais controlada. A quimioterapia é feita uma vez a cada 2 meses, mas a qualidade de vida e a disposição do idoso de 81 anos impressionam. Não tenho mais 18 anos, tenho 18 anos ao contrário. Então eu acordo cedo e eu tenho podido servir de muitas maneiras, sou diretor de escola
e eu sou membro do Conselho de Educação do município de Manaus, fui membro do Conselho de Educação do Estado muitos anos, sou diretor, um dos diretores do Sinep, sou pastor batista muitos anos também, e então hoje eu levo uma vida normal, praticamente. Já em outra realidade, temos o seu Antônio Neblina, de 59 anos, que mora no município de Carauari. Hoje, livre do câncer de próstata, o agente aposentado da FUNASA vem em Manaus somente para consultas de rotina, uma vez a cada 6 meses. Mas nem sempre foi assim. Muito difícil, porque é longe, 7, 8 dias dentro de um barco, né? E não contando que no Solimões tem o ataque dos piratas, né? Durante um período de 5 anos, com tantas dificuldades, seu Antônio pensou em desistir, mas encontrou na família uma saída para o sofrimento. Entrei em pânico mesmo, aí foi que a família chegou junto, minha esposa, meus filhos, não é por aí. Vamos enfrentar e vamos vencer. E graças a Deus eu venci, hoje estou curado. Mas um outro assunto também tem preocupado os homens, principalmente aqueles que já chegaram à casa dos 50 anos. É o distúrbio androgênico do envelhecimento, ou andropausa, que é comparado ao período da menopausa nas mulheres. Andropausa é um sintoma que ocorre com os homens, é semelhante à menopausa feminina, em que ocorre uma redução na produção de testosterona livre. E esse problema nos homens gera uma série de sintomas, como, por exemplo, apatia para suas atividades diárias, o homem fica mais cansado, irritadiço. Muitos homens tendem até desenvolver depressão. É justamente nessa época que é preciso mudar o cardápio em casa. A pedida é uma alimentação saudável, rica em frutas, legumes e carnes magras. Tudo isso, somado à atividade física diária, pode retardar os sintomas da andropausa e até evitar doenças. Os homens precisam buscar esses vegetais, os grãos, amendoim, avelã, são riquíssimos em vitamina E e também ajudam ali nesse processo, além também dos ovos. Ovos, por exemplo, né? Muitos homens gostam, então é algo que eles devem comer. É, não tem jeito. O Novembro Azul chegou para ficar e para sempre lembrar a população e principalmente os homens que saúde é vida. Agora você confere os destaques do Em Tempo Impresso deste domingo. Leia amanhã no Em Tempo. Delegado mata advogado e fere 3 pessoas no porão do Alemão. Tráfico humano faz 41 vítimas em 5 anos no Amazonas. Mais de 500 mulheres receberam atendimento por violência doméstica. Casas de festa têm grande procura para o fim de ano. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.